E agora no programa Estúdio TV vamos conversar com o arquiteto Luiz Henrique Pinto Dias, que coordena o estúdio LH Arquitetura. Atuando no mercado desde o ano de 2000, se especializaram na consultoria e projetos de obras residenciais. E vamos ter um bate-papo bem descontraído para ter várias dicas aí para o seu ambiente. Luiz Henrique, tudo bem? Um prazer recebê-lo aqui no programa Estúdio TV e poder ter mais informações aí sobre o seu trabalho. Tudo bem, prazer é todo meu estar aqui e poder ajudar os teus telespectadores. Bom, Luiz Henrique, você criou um blog que democratizou a arquitetura. Na realidade, você tirou esse conceito de que arquiteto só cria coisas caras e para poucos, né? Exatamente. A arquitetura, existe toda uma imagem de glamour em volta da arquitetura, da decoração, design de interiores. Mas, na verdade, isso pode ter o glamour, com certeza, mas esse glamour também pode chegar para as pessoas de uma maneira que seja acessível e que seja bem útil. E qual foi o seu maior desafio? Olha, meu maior desafio, ainda estou recebendo vários desafios, que são projetar residências pequenas em terrenos pequenos, de 10 por 20, 6 por 20 metros, e residências com 3 quartos, com suíte, com banheiros de massagem, porque o metro quadrado do terreno hoje em Curitiba está cada vez mais caro, os terrenos estão cada vez menores, o poder aquisitivo das pessoas está cada vez melhor. Então, cada vez mais pessoas estão contratando arquitetos para construir em terrenos cada vez menores. Inclusive, você se surpreendeu com o projeto na Casa Cor 2010, um ambiente super aconchegante também, 64 metros quadrados. Gostaria que você nos explicasse. Exatamente. Nós fizemos uma casa que ela pode ser construída de forma modular. Ela chama-se Box House. E essa casa você pode construir por etapas. Uma etapa onde tem a sala e a cozinha, outra etapa você pode construir a sala de estar. Você pode construir o quarto e você vai unindo esses módulos com vidro, com passarelas de vidro. Fica bem interessante, é uma casa que pode ser ampliada a qualquer momento. E além de Curitiba, vocês também expandiram o trabalho do estúdio em outras regiões do Brasil. Sim, nós já tivemos projetos em Rondônia, em Minas Gerais, no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina. Nós temos vários clientes em outros estados. Bom, agora para encerrar a entrevista, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para os futuros arquitetos e para quem também está procurando um profissional para reformar a sua casa ou até construir a sua casa. Bem, para os futuros arquitetos, o que eu posso dizer é o seguinte: há espaço para todo mundo. E desde que você estude bastante, se aplique, dedique-se ao cliente, E procure aprender no dia a dia. A arquitetura está na rua, a arquitetura está na sua casa, está na casa do seu amigo. Preste atenção em tudo, aprenda para você poder passar o melhor que você puder para o seu cliente. E agora, para quem está procurando um profissional, para quem quer deixar realmente o seu ambiente, aquele ambiente dos sonhos? Então, a primeira coisa que eu gostaria de dizer é o seguinte: arquiteto não é caro. Isso daí é uma, diria, uma lenda urbana. Arquiteto não é caro, projeto de arquitetura é uma coisa que vai melhorar a sua vida, vai melhorar a sua casa, vai melhorar a sua qualidade de vida. Um arquiteto, ao contrário de um engenheiro, ele na faculdade ele estuda arte, ele estuda psicologia, ele estuda clima, ele estuda a história do homem, a história das construções. Nós temos muito menos matemática e muito mais a convivência do homem com o meio ambiente. E é isso que o arquiteto vai trazer para você. Obrigada, Luiz Henrique, por participar do programa. E vocês de casa, não saiam daí, porque no próximo bloco tem mais dicas de decoração e arquitetura.